Pode comer lanche. O rastro vem por aqui e depois lá para dentro. Vão vir mais. Nossa! Alguém irritou o urso. Partem pra... Fogo à esquerda! Aquele ataca de longe. Cuidado, cara! Atreus, você está aqui? Bom, melhor assim. Vamos sair daqui. O rastro vai para fora. Vamos subir e achar ele de novo. Eu acho que o Atreus veio em busca de abrigo. Seguiu em frente quando viu os invasores e o urso foi atrás dele. Uma fúria impressionante, sem dúvida. Acha que o urso perseguiu o Atreus? O urso podia estar machucado e o Atreus foi atrás dele para ajudar. Você conhece ele. Atreus, onde você está? Sai, urso! Boa, gente! Que órgão! Ele achou a gente! Meu Deus, mas da onde o ataque nada, gente? Ceninha, ceninha. Você cometeu um erro! Meu Deus,
Atreus, não isso aí. Eles estão muito fortes, não tá? Já tem um urso crítico, será? Tipo... Atreus. O quê? Foco. Agora. Cure-se. O que aconteceu? Você não se lembra? Eu enterrei o Fenrir. E aí eu não sei. Eu tava tão triste. Aí fiquei com raiva. Depois com medo. E daí eu... corri? Tinha um urso. Atacando e... eu ataquei de volta? Mas era um sonho. Suas emoções transformaram você. Eu não sabia que eu fazia isso. Você não fez nada. Elas te dominaram. É por isso que nós não podemos parar o seu treino. Não sabemos até onde vão suas habilidades. Elas serão perigosas sem disciplina para controlá-las. Você já me ensinou disciplina. Quero mais do que isso, quero respostas que você não tem. Respostas que só sua mãe tinha. E que ela escondeu. E se tiver alguém que pode ajudar a gente? Que pode nos dar respostas sobre os gigantes e sobre quem o Loki tem que ser. Atreus. Não vai ajudar a saber o que eu tô me tornando? Atreus! Ouça. Eu podia ter te matado. Até que aprenda a se controlar. Nós não vamos correr riscos. Não fazer nada é um risco também. Você me ensinou isso. Agora pensa menos como um pai e mais como um general. Não! General faz tempo. Quando ele foi general não deu muito bom, não. Não. Recomponha-se. Uma cura que eu vi. Irmão, não tem mais. Eu tô ajeitando aqui. Por aqui. Então... a gente vai falar sobre o garoto ter virado um urso? É. A gente vai? Agora não. Temos que consertar o círculo de proteção e ir pra casa. Quem mexeu no círculo de proteção? Você. Então você me culpa. Não estou culpando você, Atreus. Bom, diz isso pra sua voz. Diz pra sua voz. Mandaram o ataque do... armamento adicional e leva um tempo para recarregar. É só falar, pai. Agora!
esquerda! Lista! Eu botei errado, hein? Então, rapaz, você tem o dom da linguagem de ouvir os pensamentos das criaturas. Mais alguma habilidade mágica aí? Nenhuma. E o Fenrir? O que tem ele? Quando morreu, você usou feitiço. Não, eu não. Mas eu vi luz. Não sei do que você tá falando. Uma ilusão do Fimbulwinter, talvez. Eu já vi. Bora, vambora, tio! Agora reconheço. Que sangue é esse? É seu, Atreus. Sério? Ou de alguma presa que você andou arrastando, imagino. Não sei se isso faz eu me sentir melhor. O pior. Marcelinha. Essa aqui. Não importa, só as consequências. Então, o que a gente faz? Nada. A natureza cuidará do resto. Tempestade a caminho. Já não tá muito frio? Estamos quase em casa. Tempestade a caminho, Thor. Invasor à esquerda! Estão atordoados! Pega eles! Estão atacando! Agora aprende. Vários desses caras. Foi a mesma coisa a noite toda. Acho que estavam dentro do círculo quando eu arrumei ele. Tempestade é o Thor, não é? Vai, Svana. Você não tá assustado. Você é uma garota corajosa. Boazinha e corajosa. Isso aí. Ele é bom com elas, mas não é surpresa. Atreus!
Só tô vendo pra cama. Sim, pra sim. Cama. Pra cama! Aconteceu alguma coisa aqui. Essa noite foi agitada até demais. Mas confesso que foi um pouco como nos velhos tempos. Nós três andando juntos por uma parte da floresta até então desconhecida. Já faz um tempo que tá com a gente. Se é o que quer dizer. Ah, bom, é só o cansaço, imagino. Caçar cervos é sempre a mesma coisa. Como é que você fica cansado e nunca dorme? Existem outros tipos de cansaço, rapaz. Verá quando for mais velho. Peraí, Atreus. Lava a mão. Vou engordurar. Acredito!
passar no negócio, derrubei tudo aqui. Na mesa. Agora descansem bem, caras. As coisas sempre são melhores de manhã. Vai sonhar de novo. O que foi isso? Seu arco! Esse aí foi o Thor, né, gente? O que eu achei que é? Thor! Posso entrar? Eu trouxe hidromel. Você não vai gostar da minha companhia. Ah, com certeza a gente vai conversar bastante. Casa. Eles não lutariam agora. Tudo não batendo as coisas. Ter dito antes de eu servir. Por que está aqui? Só tô sendo educado. Você parece uma pessoa calma e racional. Fala, Davi. Uma pessoa calma e racional. Valeu, muito obrigado, hein? Pode aparecer sempre, estamos sempre aí, hein? Calma. Sim. Jogos variados, loucura. Eu diria que o momento exige calma. É. Show, Jim. Odin. Sabia. Sabe quem eu sou? Beleza. Sabia. Antes desse inverno, houve alguns mal-entendidos. Percalços. Mas acho que nós já sabemos melhor. Com quem lidamos. Agora, o que você fez com os garotos dele foi autodefesa. Nós, os Aesir, vivemos para morrer.
E, sinceramente, eles eram inúteis. Já o Baldur, ele tinha valor. Era meu melhor rastreador. Resolvia tudo. Sim, ele tinha enlouquecido. Mas era útil. E agora se foi por sua causa. Mas ele era útil. O cara era louco, totalmente louco. Você tem uma dívida. Você não tem mais graça. O que quer? Eles batem tudo na mesa. O que o Deus da guerra, aposentado, acha da paz? Que tal a gente não matar uns aos outros? Que tal você ficar em casa? Relaxe. É só não procurar briga comigo e eu não procuro com você. Claro, isso significa que aquele ali tem que parar de procurar o Tyr. A gente sabe o que você anda fazendo. Pode parar. As ideias do Tyr morreram. Ele morreu. Entendeu? E aí ficamos quites. Vou melhorar a proposta. Pode ficar com o prisioneiro que roubou de mim. Isso mesmo. Eu sei que está aqui, em algum lugar, seu velho malandro. Por que deveríamos acreditar? As suas promessas já valeram algo. Olha ele aí, meu velho parceiro de crime. Ele tá mais magro. Ele tá mais magro. Mesmo quando diz a verdade. Que tipo de sabedoria é essa? A cabeça mais inteligente do mundo não consegue entender? Não vê que queremos a mesma coisa? Tá bom. Você vai gostar dessa proposta. Eu resolvo sua dívida com a minha ex. Tiro a freia do seu pé. Seu filho fica seguro. É o que você quer, não é? O que me diz? Não. Seja rápido. É. Até que enfim. Pagamento de sangue. Você me deve o seu sangue pelo que tirou da minha família. Você vai ver. Ah, porra, esse é um mano lá pra onde? Eles foram parar, gente. Isso foi pelo Baldur. Agora quero ver o famoso assassino de deuses. Você não luta sem o machado, covarde! Eu não queria lutar com seu irmão! Não importa! Não se segure! É um insulto! Como é que você foi um deus da guerra? Você é um inútil de merda. Você envergonha os meus filhos. Não acredito que perderam pra você. Toma, gabundo! Sei lá, nessa parte eu hoje não sei. Eu não vi, tá em 2022, mas eu não vi. Fantasma de Esparta! Sei. Ai, meu sangue!
sou capaz. Quero ver. Nossa! Uma machadada na barriga. Agora sim é uma luta. Eu queria ver suas lâminas, mas elas não vêm quando você chama. Quero ver o monstro. Você tem que ser melhor que isso. Quando eu não vi esse jogo, ia ter visto, eu fiquei assim, não vou ver, né? Daqui a pouco vai ser na PC, mas saiu 2 anos depois, só mais saiu. Desculpa pela estátua aqui, seu pau no cu. Seu pau no cu. Tomou nas costas, vagabundo. Se você não tá lutando sujo, você não tá lutando, né? Só isso? Você tava finalmente me mostrando alguma coisa. Seus filhos atacaram primeiro. Ótimo. Para de se segurar. Foi sorte! Os meus filhos morreram por causa de sorte! Investiu! Você acha que pode vir aqui virar papai e ter uma segunda chance? Não é assim que funciona! Você é um destruidor, como eu! Eu vou matar o Thor? Não é impossível matar o Thor agora já! Não. Eu digo quando acaba. Eu não vou embora até ver o tal matador de deuses. Levanta! É, botão ágil, cara. Esse é o deus que matou um panteão porque ficou magoado. Nossa, defende assim. Meus filhos não perderam pra isso. Me mostra quem você é. Só queria fazer aquela com o Baldo também, não parava nunca. Acabava mais. Isso é pelo bode. Você deixa ele por último, mesmo morto. O que você disse? O Modi veio até nós porque tinha medo de você. Ele morreu pela sua mão. Olha o exemplo de pai valente. Isso parece familiar. É porra isso? Não importa. Que isso? Eu tô cagando pra sua opinião de pai. Eu quero ver o deus da guerra. Vocês começaram isso, mas eu vou terminar. Esse é o homem que derrotou o Sigrum, a rainha Valkyria. Esse é o deus estrangeiro que venceu Baldur. Ah!
Onde está o tesão pela luta? Deixe o deus da guerra sair! Quero ver! Já entendi por que os meus filhos perderam pra você. Mesmo nessa... sua forma fraca. Mas eu... não sou como eles. Quanto ao seu filho... o pai de todos tem planos pra ele. Mexeu com a pessoa errada. No jogo do filho dele. Aí mexeu com o filho dele, caralho. Olha ele aí. Não com o dente dele. Esse é o deus da guerra. Sua dívida de sangue tá paga. Até mais. Caralho. Eu pensei que ele... falei que ele ia conseguir. Kratos! É o Sindri e o Brock. Foi uma luta e tanto. A gente pode... pra casa, agora. Odin está com o Atreus. Ah, não. Vou preparar um portal. Vamos lá, então. Não é longe. Lau. Sim, Brock. É bom ver que você tá fazendo novos amigos.